Fala rapaziada, meus amigos, homens, mulheres, crianças que acompanham o canal Aqui Pega Fiotinho. É com muito prazer que mais uma vez venho aqui hoje para passar uma dica, uma maneira de você estar aprendendo algo novo, ok? E agora essa modalidade aqui é para pesca de pirarara, ok? Para essa modalidade eu uso um chumbo, ok? Para pesca de pirarara. Na pesca de pirarara eu não gosto de usar chumbo, porque às vezes a pirarara está um pouco manhosa, ela pega, sente o peso da chumbada, solta. Mas como essa modalidade é hoje, eu vou usar uma isca viva, ok? No caso, uma tilapinha, uma piabinha, um lambari, uma tuvira, tem que usar sempre, gente, uma chumbadinha para não levar, né? Ela ficar meio apoitada, igual o aerador é ali no canto, ó. E no canto ali eu vou jogar mais perto do aerador. Então eu vou passar algumas recomendações para iscar a tuvira, na minha maneira, para pesca de pirarara em pesqueiro, beleza? Tamo junto. Aí, ó. Gente, manusear com a tuvira, a espadinha, é uma isca muito lisa, nunca manusear perto do tanque. De repente você tá perto do tanque, ela escorrega, cai da sua mão. Então aqui não, se ela cair aqui no chão eu pego, ok? Tá sempre usando um pano, que ela é muito escorregadia, ou uma luva. Mas como eu já tenho um certo costume, mesmo a gente já tendo costume, ela ainda escorrega. Vamos lá então. Vou mostrar para vocês como que eu isco a tuvira para pesca de pirarara em pesqueiro. Ok? Aqui, gente, ó. O bicho é veiaco, gente. Mesmo você já tendo alguma experiência, é sempre bom. Vendo? Enrola aqui que o bichinho é brabo. A espadinha é isso aqui, gente, ó. Aqui, ó. Essa, ó. O outro, hein? Aqui, ó. Ok? Tu vira é isso aqui, ó. Beleza? Pra pesca de pirarara em pesqueiro, barba, pintado, cachara, vem aqui no lombinho, gente, ó. Aqui, ó. Vem aqui no lombinho, ó. Ó. No lombinho. Tá vendo? Atravessa um pouquinho. Aqui, ó. Já era. Certo? Então vamos dar um banho nela ali que ela já... Vamos olhar aqui. Certo, ó. Já caiu na água, ó lá, bebê. Viu? Beleza? Então essa é a forma de iscar a tuvira para pescar pirarara em pesqueiro. Ó, ó. Tá ligeiro, hein? Ó. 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 Ok? O que eu vou fazer, ó? Vai vir aqui. Deixa a pressão um pouquinho apertada, certo? Você vai livrar o carretel e ligar o alarme, aqui ó, aqui ó, que a hora que correr a linha, ó, ó, chega mais pertinho um pouco, mãe, ó, que a hora que correr, ó, ela vai avisar a gente, beleza? Então eu ponho a vara aqui no suporte, libero o carretel, pego a isca, thank you.
beleza, gente? Vira aí como é que isca tu vira. Dessa forma, você não precisa... Tem várias formas de iscar tu vira. Tem vários outros pescadores que dão esse tipo de dica também. Iscar tu vira para dourado. Enfim, só que para pesqueiro, aquela maneira ali, você não precisa atravessar a guerra dela. Só isca só no corinho em cima, assim, iscou, gente. Jogou perto do aerador, ou se você conhece o ponto pesqueiro, já sabe onde as tiras bate mais fácil, certo? Então pergunte para algum amigo ou gente do pesqueiro que sabe onde as tiras estão batendo mais. Mas na maioria das vezes é sempre perto do aerador, ok? Porque ela gosta de ficar embaixo de estruturas. Mais uma vez, essa aí é mais uma dica para você que acompanha o canal, meus amigos e minhas amigas. Hoje é aniversário da minha mulher. Te amo, feliz aniversário, Deus te abençoe, te proteja, que você fica sempre comigo, que eu te amo demais, ok? Então, tá aí, hoje, dá um joinha aí, comente, ok? E essa tuvira aí, gente, eu peguei na única casa de pesca em São José do Rio Preto que tem iscas vivas dentro da cidade, que é na Casa das Iscas, ok? Parceira do canal que pega fiotim, peguei lá hoje com a dona Angélica, quem sempre atende é o Anderson e a dona Angélica, é um casal que atende muito bem. Os meninos que também trabalham lá, um grande abraço. E tamo junto, fiquem todos com Deus. E vamos esperar as piras entrar agora e mostrar o vídeo pra vocês. Tamo junto, hein? Pessoalmente, uma pessoa excelente, simpático. Bateu foto com todo mundo, é um cara sensacional. Beleza, Denis? É obrigação nossa, né? Prazer te conhecer. Peixe pra água. Parabéns, peixe pra água. Valeu, Gu. Parabéns. Junto. Abraço, valeu, galera. Segue o cara aí que o cara é fera. Acompanhe o canal aqui, pega fiotinho. Gostaram do conteúdo aí do Gustavo? Esse cara é pescador mesmo, hein? Ele bate pra doer. Esse aí não tem perdão. Pesca mesmo, galera. Galera, eu tô passando aqui pra pedir vocês uma força aí, para que vocês possam estar curtindo o canal dele, se inscrevendo, compartilhando com seus amigos. E no mais, quero aproveitar essa deixa aqui e pedir vocês também que vão lá no meu canal Amantes da Pesca, que tá aqui, ó. Amantes da Pesca MG. Me dá aquela força lá também, beleza, galera? Tamo junto aí. Vamos lançar conteúdo novo pra vocês aí. Um abraço. Tamo junto e Deus abençoe a todos.